Bola para a área, o toque de cabeça e descontou para o Metropolitano. Veja a cobrança em curva em direção do Denis. Cabeçada, Renan não chegou. Tenta sair o Metropolitano, vai não deixa. Escapa para o contra-ataque. Chegou cometendo a falta ali o Julinho. Está recebendo o cartão amarelo, você viu. Veja como realmente matou o contra-ataque o Julinho. Acabou pegando forte ali o Caio. Tanto que tem se transformado numa boa alternativa. Vai que é definir o jogo. Metropolitano começa a ter a chance do contra-ataque. Caio. É porque agora é o seguinte. Albert. Caio. Movimentou bem aqui o Nequinha. Isso impede, independentemente de ter ou não vontade ou interesse ou ser por proposital, é pênalti. Desce o Metropolitano. Caio. Bola escapou dele. Desce o Metropolitano. Na direita. Boa jogada do Caio. É rápido o Caio. Passe feito. Agora é o Metropolitano que vai pedir um pênalti. Caio. O Caio está deitando e rolando naquele pedaço ali. É habilidoso o Caio.